Salve, galerinha, voltamos aí com o Detonado, sai pro Filter 1, né? Espero que estejam gostando do Detonado, não esqueça de deixar aquele like, compartilhar com os amigos. Washington DC, né? Linha principal do metrô. Vamos lá. Eita merda! Fala, Lian. Gabi, te alejas del área de operaciones. Si te vas ahora, la misión será un fracaso. Mano, pra onde que eu tenho que ir? Caramba, que fase doida essa aqui, hein, galera? Muito maneira, mas é maneira. Matei, fi. Na cabeça. Onde está o Gomes e as outras bombas? Demasiado tarde, Logan. Já veremos. Mano, foi tão rápido essa fase aqui, não tem nem graça, galera. Mas é regra do jogo, né? Porra! Matei muito rápido, né? Galerinha, forte abraço a todos aí. Até o próximo vídeo. Eu tô trazendo um capítulo assim, de cada save, né? Pra poder eu também me encontrar. Beleza? Deixa o like aí. Tamo junto. Até o próximo vídeo. Vou ali e já volto. Lembrando vocês, chequem sempre a playlist do canal pra ver o que tem de novo detonado aí. E acompanhem. Beleza? Valeu. Fui.